Olá, meninas. Hoje eu tô fazendo aqui, hoje eu vou ensinar de novo como faz o decote num colete reto. Ele não tem manga, ele não tem nada, é só um colete fechado na frente e atrás. E eu vou novamente ensinar, embora eu já tenha ensinado esse decote em outra peça, eu vou ensinar de novo o decote aqui. Aqui eu usei 36 pregos. Esse ponto aqui depois vai ter o gabarito no vídeo. E é um ponto que tem direito e avesso. Aqui é o direito, tá assim, o avesso é liso. Então, esse ponto é múltiplo de 3. Agora eu vou mostrar como eu vou fazer o decote. Eu fiz 60 centímetros aqui, aí eu vou começar o decote. Vou deixar 9 pregos de um lado e 9 pregos de outro. 3, 6, 9. Eu deixo esses 9 para não estragar o desenho. E aqui é a mesma coisa. 3, 6, 9. Aqui eu não estrago o desenho. Aí daqui em diante, ó, 9, deixei 9 aqui, 9 na direita, na esquerda e 9 na direita, aí eu vou fazer o decote. Eu tiro os que estão em cima e ponho para baixo. Que eu fiz esse daqui assim, ó, só para mim saber onde tá os 9. 3, 6, 9. Aí termino de passar os de cima para baixo. Passei todos de cima para baixo. Agora eu já faço. Tem duas argolinhas em cada um. Agora vai ficar uma só. Eu vou tirar todos os que estão para baixo e com dois, e eu já volto. Pronto. Eu já passei todos as argolinhas que estavam embaixo para cima. Ficou uma só no prego. Agora eu vou passar um por dentro do outro. Você tira e passa o da frente para trás, ó. Vou tirando e vou passando de trás para frente. O de trás pra frente. Deixa reto para você não perder o ponto, deixa a agulha reta e tira. Vem passando todos assim, ó. Trás. Até chegar aqui, ó, onde a gente fez o decote. Eu vou passar todos e já venho. Já volto. Pronto, eu já passei todos, ficou um só. Esse um, eu vou vir aqui, ó, no que eu vou trabalhar e vou passar ele por dentro. Pronto. Não ficou nenhum. Aqui, ó, para não ficar caído, a gente coloca ele aqui para não ficar, não esticar o ponto. É só um truquezinho, ó. Pronto. Agora ele tá arrematado.
Já tenho um lado do decote. E agora, para mim continuar a fazer o colete, eu preciso do outro lado. Pronto, eu já arrematei tudo, já fiz o decote. Agora a gente tem que colocar de novo os pontos aonde eu tirei, aonde eu matei, arrematei todos, eu tenho que colocar eles de novo. Aqui eu não continuo o desenho, eu vou no ponto que eu conheço que pega, é o ponto pérola, ó. Vou passando todos no ponto para a gente fazer a outra parte. Aqui. Eu já estou colocando de novo eles nos pregos. Eu preferi fazer assim do que outra maneira. Outra maneira me atrapalha bastante e eu acho que não fica legal. Então, eu faço desse jeito. Pronto, eu coloquei, eu fiz o ponto pérola, coloquei ele aqui, coloquei os pontos. Agora eu vou fazer a carreira aqui para poder colocar embaixo. Então eu venho, fiz a carreira para poder voltar. Esse pedaço está feito, está feito. Agora eu começo novamente outra carreira. Aqui, todos os pregos, o ponto pérola. Coloco aqui. E aqui eu já começo a colocar de novo os pregos de baixo. Espero que dê para ver direitinho o que que eu tô fazendo. Tô fazendo um Ezinho. Meu fio acabou. Emendei o fiozinho aqui, ó. Botar meu fio para continuar o trabalho, ó. E vamos colocar nos pregos aqui, ó. Mais um E. Esse nozinho que deu aqui, ó, depois eu escondo ele no arremate final. De novo. E de novo. Aqui também eu faço a carreira. É mais fácil já ter feito ela, né? Mas é pouquinho. Aí eu terminei aqui e aí eu já vou começar o ponto de novo. É uma carreira de ida e uma volta para depois continuar com o desenho igual está nessa parte aqui. É só isso aqui que é a minha explicação de hoje, o decote. Tira.
acha. Tiro os daqui. Pronto, agora eu vou começar a parte das costas. Já tá colocado aqui e aqui, e aí eu vou seguir o ponto. Foi só as duas carreiras de ponto pérola. Agora eu vou seguir o ponto tradicional, que é esse aqui, ó. É um múltiplo de três. Eu tô só colocando aqui pra ver que eu vou. Eu não tenho, não vou fazer nada de diferente. Eu vou colocar o ponto aqui novamente. Pronto, aqui tá colocado. É só começar de novo a parte das costas. E aqui, ó, onde tem o zezinho, é só puxar eles pra cima. Se a dúvida é esta, ó, é só aqui onde tem o nó. Agora vai fazer a mesma coisa em cima, tirar e continuar novamente até a altura das costas. Aí quando estiver pronto eu mostro. Mas a dificuldade é só essa, ó, do colete. Você pode usar qualquer ponto, eu escolhi este, mas você pode usar o ponto canelado, pérola, o meia, às vezes até facilita mais. Mas eu escolhi trabalhar com esse ponto diferente aqui. Esse fio já não tem mais aqui, eram umas sobras que eu tinha, eu fiz. É o fio Flowers da Lina Italia. Ó. Então, quem tá com a dúvida é só tirar. Acho que deu para entender, espero que sim. E aí, continuar o colete. Tem gente que quer fazer colete agora pro inverno, ó. Lembrando que esta é a minha maneira de fazer o decote. Os outros é diferente. Por enquanto é só, muito obrigada. E logo eu mostro o colete pronto. Aqui está a cava já pronta. Os dois lados, a parte da frente e a das costas. É só terminar agora o colete. A hora que eu terminar, eu posto a foto. Um conselho: se for fazer o mesmo ponto que eu fiz, na hora do decote, faz duas carreiras de ponto pérola e depois faz o decote.
Ele é bem complicadinho por causa desse ponto múltiplo por 3. É só. Obrigada. Até a próxima.